Duvido você usar esse comando aqui, ó. Hoje nós tá aqui no nosso mundinho da vala. Ui. Esse mundo aqui, cê está ligado que é onde tudo acontece. Tudo de estranho, no caso, né? Pra vocês terem noção, nesse mundo aqui tem um barco bugado, um barco flutuando. Eu tenho um dragão na caverna. E pra piorar essa confusão aí, eu tenho essas ovelhas aí capotadas. Essas ovelhas que tá dormindo. Ai, que delícia! Dormindo em serviço ainda. É muita folga mesmo. O comando que o mano pediu pra nós tá usando é esse aqui, ó. E eu já receio que esse comando aí vai fazer nós pular bem altão mesmo. Então eu aconselho você tá de elytra, mano. Aí, deu certo, agora bora. Nossa, mano. Nossa, se passasse avião nesse jogo aqui, eu ia bater o coco, né? E com essa velocidade toda, ia jogar o avião lá pro espaço. Aê, mas o salto com esse shader aqui é maneiro, hein? Realmente. Mas eu só espero que na queda eu não caia em cima de algum tronco aí. Já pensou se eu caio sentado? Adoro. Mas quem aí tiver interesse nesse shader, ele tá lá no nosso canal do YouTube, que se chama Atomic. Aí o título do vídeo é o shader feito por um BR. É só vocês pesquisar lá. Desafio você chegar num careca e perguntar qual shampoo ele usa. Ah, pronto. E tá ali, ó. E aí, cabeça de ovo? Digo, amigão. Qual foi, mano? Deixa eu te fazer uma pergunta. Qual que é o shampoo que você usa, velho? Pra você ver que eu sou um cara legal, eu vou te comprar um kit minoxidil e um shampoo anti-queda. Tá tirando uma com a minha cara, irmão? Não, calma aí, mano. Calma aí, é pegadinha, pegadinha. A câmera ali, ó. Para de rir, Alec. Vem acabar essa noite na Brasil. Vem acabar essa noite. Ui! Vem acabar essa noite. Uai, seu app de vídeos curtos.